Assim ele reconheceu Alisson como sendo ele que estava na hora das humilhações e ameaça a ele e a sua esposa. Aí ele encostou lá e disse que eu vendo cachaça lá com os trabalhadores, lá que eu boto, a gente bota roça, vocês sabem, já ainda trabalhando, não é vagabundo assim. Aí ele disse, tem conhaque, tem 52? Uma dose de conhaque aí pra mim. Aí eu botei e ele disse, agora. Aí me deu R$20. Disse, agora deu troco. Aí eu fui lá dentro, só estava eu mesmo. Eu estava até falando no telefone com a filha dela daqui. Nossa, aí ele chegou e disse, me deu um limão. Não tem limão? A mulher disse, tem, está lá na geladeira, vai pegar lá. E só tinha dois, dois estavam escondidos lá de trás, assim. Aí eu fui, põe o limão. Quando eu entrei para apanhar o limão na cozinha, tem uma cortina assim. Aí, na hora que eu dei as costas, ele pegou a mulher, levou assim para o quarto que tem vizinho, derrubou, enforcou ela aqui, que ela gritou, daí eu vou de graça, e botou a mão na boca dele. Aí ela me falou que quando eu vim vindo, fui passando na porta, ele me fechou, doido, me fechou. Aí me pegou, me jogou no chão, e aí ele me levantou, mas esse velho é duro e tal, amarra ele, então, olha, aí ele apontou uma garruchazinha assim para mim, então, o cara se aquece no olhadinho. Se o senhor tivesse tido alguma reação, eles matariam você? É, era possível. Aí, ele. Dois ficou me segurando assim, aí o outro entrou para dentro do quarto, eu estava com a caixinha de botar dinheiro, troco assim, tinha mais ou menos uns R$300, aí ele já estava bem em cima da cama do colchão, ele pegou, tomou meu relógio, aí eu estou besta, que é como foi que ele encontrou, ele pôs um revólver lá em casa, mas lá guardado, sabe? Foi, deu uma estante assim, pôs um infeliz, saiu puxando o livro, achou. Não chegaram a amarrar o senhor, não? Né? Não. Aí acharam o revólver embaixo, pegaram o revólver, deixaram até a bainha lá, e um capacete velho lá. Aí também, como ele disse, não, então, vambora. Lá desse velho, esse velho duro aí, a mulher, não, vambora, não, vamos, lá solta o velho, vamos, disse, não, mas esse velho é muito duro. Aí não tá, não, bota sair. Moço, eu fiquei quase morto. Nunca passou por isso? Nunca na minha vida tinha passado de peça desse. Os lances aqui, né, fervendo o pescoço. Foi mão dele. Nessa hora, assim, o que passou na sua cabeça? Meu amigo, nessa hora, um velho que nem eu fica assim. Agora, ele aliviou, porque senão ele tinha pegado um facão, uma coisa, e tinha, mas era pior, que ele tinha me atirado, ele estava numa garrantinha. Aí quando ele saiu com o revólver mesmo assim, lá na frente ele deu um tiro. Só para encerrarmos, foi coisa de Deus, né? É coisa de Deus. E a polícia agiu rápido. Ajuda rápido, que Deus ajude a polícia, porque a polícia mesmo é própria para isso, para ajudar nas horas. Em frente à guarnição do sargento Corrêa e do serviço de inteligência, Malisson confessou sua participação. E qual a tua participação? Passa, eu dirijo a moto lá mesmo. Dirijo a moto, né? Quem era o chefe de vocês dois? Bora, rapaz, fala a verdade. É o cara lá. Quem, rapaz, qual? Meu nome é João Vitor. É o João Vitor. Pronto. João Vitor, que mais dia foi dele ou foi dele? Ah, foi dele. É. Vocês amarraram o velho, vocês viram? Não, ninguém namorou ninguém, não. Conta pra gente como é que foi aí, o plano. Hã? Nós chegamos lá e o cara entrou e chegou o relógio do velho e saímos. E eu vou ver, caminho. Não sei não. Mas vocês amarraram o... Não, ninguém namorou ninguém não. Ele estava só a vítima? Estava lá na loja. Tava, não sei não, tendo descido da moto não, só fez a última vez dele. Eu fico esperando ele chegar, né? Tá, mas ele já é o alvo de vocês, esse senhor? Ele não. E o João Vitor? A polícia civil e a polícia militar, até o momento, não tinham pegado o resto da quadrilha, mas todos já foram identificados.